E é desse modelo aí, tá bom, meu patrão? Já sorri, já chorei. Caminhoneiro eu me tornei, viu? Meu pai queria doutor, minha mãe queria engenheiro, mas a força da bomba injetora que batia no lugar do coração dizia que era pra ser caminhoneiro, que era pra correr sentado com o joelho dobrado. Caminhão afiado, vidro fechado, retrovisor regulado, e o couro ia comendo, o cargueiro correspondendo. Tá um par de bonita forma ali nas madrugadas, né, cara? Capa 10 ligando, o sonzinho, o caminhão ia tocando, bandeira do GP do lado representando, aí a boca ficava boa de luxo. Eita! Era desse jeito, desse modelo aí, tá bom, rapaz? Entregava as cargas no horário combinado ali, descarregava, carregava de novo e carregava novamente, deixava preocupado os parentes, 2 pilas na mente pra não dormir eternamente. Drogado não, chofer caminhoneiro por amor e profissão, viu? Com certeza aí, é nós aí, transportando o progresso desse país, sendo humilhado, pisado, pisoteado, mas com certeza pelas crianças ali, né, sendo admirado. Sendo bem falado, mal falado, não importa. O que importa é que nós bota pressão e nós amamos essa profissão, né? Fala comigo aí, ó, chofer de caminhão. Tudo de bom? Cê é louco, Alô, viado. meu povo! Esse é um sonho que deixa meu coração acelerado. Talvez eles me chamem de drogado pelo fato de eu andar arrebitado. Mas eu ando arrebitado pra não cochilar, pra na curva direta eu não passar e não deixar chorando quem está a me esperar. Mas eu ando arrebitado pra entregar verdura, os eletrodomésticos e tudo que você pensar. Ando arrebitado pra carga não atrasar. Dia e noite, noite e dia, andando feito louco, transportando o progresso e ganhando pouco. Toca na cabeça, meia nos pés, um som tocando e o pensamento na mulher. A família com saudade e eu na ansiedade. Carro lavadinho, peixinho de foguinho, banco rebaixado, caminhão chipado, horário apertado, e eu se tremendo e andando pilado. Nós jamais chamamos o herói do volante de drogado. Copiou? Ouro e cacete. Alô, meu povo! QAP! DJ Nilton por cá, viu? Caminhão na mente, Jesus no coração, falando com a Cristal através de uma ligação. Na porta do cliente, tratado como se nem fosse gente. No bolso pouco dinheiro, eu me chamo chofer caminhoneiro. Longe de casa, a saudade queimando feito brasa, a família me esperar, mais um aniversário de meu filho que não deu tempo de chegar. Com ele mais uma vez não pude ficar. O povo me discrimina, desvaloriza minha profissão. Chofer de caminhão, a minha mãe sempre dizia, não, tinha medo dessa profissão. Queria que eu estudasse, no vestibular passasse. Na escola eu imaginava viajar, fazer horário, ser caminhoneiro. Quem sabe ser verdureiro. Ter o carro lavado, a nota na mão. Tirar uma foto e mandar no grupão. Se um dia alguém falar que você não vai conseguir, não escute. E pelo seu sonho lute. Copiou? DJ Nilton da Bahia por aqui, viu? Valorizando os antigos, incentivando a molecada nova. Chofer caminhoneiro, se parar com certeza o Brasil para, né? Copiou! Falou, meu povo! Nilton por cá, viu?
É sonho de muitos, realidade de poucos. É a molecada que com certeza não vieram de completar 18, né? Tirar a primeira carta, depois trocar. Realizar o sonho de poder viajar. Parar no posto, lavar o caminhão. Não importa, viu? Se for seu ou do patrão. Nunca deixe de sonhar. Um dia você chega lá, fazer um leriato no rádio amador. Poder incentivar quem ainda não chegou. Ser caminhoneiro é fazer por amor, não por dinheiro. Ser caminhoneiro é um dia ter sido blogueiro, ter ido na pista, tirar foto como se caminhoneiro fosse um artista. E realmente talvez seja um artista sem valor. Mas eu quero ser caminhoneiro, falou? Todo jovem, carga de horário. 30 dias longe de casa, já dizia o calendário. A família no pensamento, eu chorando por dentro. Chorando feliz por fazer o que eu sempre quis. Um dia eu quero ver todos vocês no comboio louco com 18. Quero ver todo jovem sonhador que não quis ser doutor pra ouvir o som do freio motor, que quis o odor da lona de freio descendo na serra, o coração acelerado falando com o chegado, o rádio sempre ligado espantando a solidão. E realmente esse sonho foi ilusão. Por favor, viu? Não desista não, porque eu desejo de fundo do coração ver cada um de vocês em um caminhão, falou? Aquela proteção e receba meu abraço que eu mando através do eco do vento e do meu pensamento.